Fala sustentabilidade. Sustentabilidade. Isso. Sustentabilidade. Sustentabilidade. A ação. O Demai ensina a gente desde pequenininho a cuidar da natureza. Sabia que ele leva educação ambiental às escolas? Ele ensina a gente a proteger a natureza. Com a coleta seletiva, a gente aprende a separar o lixo. Eu sei separar. Tem ecopontos por toda a cidade para jogar lixo no lugar certo. E o Demai dá o exemplo. Sabia que mais de 500 mil mudas já foram plantadas? E olha só! O Parque do Sabiá é um dos primeiros complexos esportivos do Brasil a ter sua maior parte de energia de fonte renovável. A gente aprende, dá o exemplo e ajuda a fazer um futuro melhor. Demai, cuida da água, das pessoas e do meio ambiente. Demai e Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais. Fazer bem.